Eu ainda passei um rebocozinho. Estão nervoso, lindas. Agradecida a Deus por tudo. Ai, não vou mostrar ela o spoiler, não vou. Gente, ai, Senhor, muito ansiosa. Coração a mil de felicidade. E aí, mana? Ah, tô bem linda. Sério, gente. Meu coração. Eu tô muito feliz, gente, de verdade. Meu coração está transbordando de alegria nesse momento. Tô muito feliz.
Oh, feliz. Feliz. Cadê o anel? Tá comigo? Ai, eu tô com cola. Eu tô pra chorar. E pior que eu não posso mostrar a você, Emily. Não, ainda não. Sai. Ai, Jesus. Olha isso. Gente, isso aqui é uma realização de um sonho. Deus é fiel em todo tempo, gente. Em todo tempo ele é fiel. Olha o meu look. O lookinho de hoje. Como vocês estão vendo, já estou de pijama, já estou na minha cama. Gente, chegamos do ensaio. Eu simplesmente deitei na minha cama e acabei dormindo, tirando um cochilo, porque hoje o dia foi muito cansativo, além de ter sido um dos dias assim, sabe, muito bom. Foi uma realização de um projeto que simplesmente saiu do papel e foi, sabe, aconteceu, simplesmente aconteceu, abrindo aqui meu coração. Vou falar várias vezes pra vocês que eu estou hoje muito feliz, muito realizada. Deus realmente é maravilhoso, é perfeito, tudo tem um tempo determinado em nossas vidas, para acontecer as coisas que tem que acontecer nas nossas vidas. Então, assim, meninas, eu tô muito maravilhada com tudo que aconteceu hoje, nesse sábado, 8 de junho, que vai ficar marcado pra minha vida, de 2024. E ainda não parou por aí, né, gente? Porque ainda dia 11, vai ter mais coisas, a gente vai voltar no estúdio novamente. Vai ter continuação das fotos. E eu não posso falar pra vocês, porque realmente não posso. Mas vocês vão acompanhar tudo. Como vocês já viram, eu coloquei o Instagram aqui pra vocês acompanharem. Então, eu tô muito feliz. Cara lavada aqui pra vocês. Eu tô muito feliz, meninas, de verdade. Muito feliz com tudo isso. E agora a gente acabou de pedir uma janta não nada saudável. A gente pediu pastel para jantar hoje, porque geralmente final de semana a gente não janta, depende de alguns finais de semana, mas tem final de semana que a gente pede uma besteirinha, uma coisinha mais para comer, variar, coisa diferente, para não ficar na mesma rotina de sempre. Oi, gente. Hoje já é domingo. Nosso segundo dia de vlog e já são 11 e pouquinho da manhã. Enfim, acordei um pouquinho tarde. Não que eu acorde tarde, eu não gosto. Acordo todos os dias cedo. Porém, no domingo, eu tiro, gente, o domingo pra mim. Eu acho um domingo tão sagrado, tão preguiçinha, mas a preguiçinha no sentido bom. Tá? Não é no sentido ruim, é no sentido bom de ficar em família, de descansar, de aproveitar, rever, planejar a semana. Enfim, gente, eu acho o domingo tão
Então, assim, tão família, um momento, assim, de família pra gente descansar, ficar em casa. Eu amo meu domingo, gente. Eu amo meus domingos, principalmente quando é o dia de culto. Amo ir à igreja. Então, se já fica aí a dica. Se você não frequenta a sua igreja, comece a frequentar. E aos cultos, porque é muito bom a gente estar em comunhão com os nossos irmãos. E, gente, eu tô ainda muito feliz de ontem, de sábado. E eu estou muito realizada com o que Deus fez, né? Com o que Deus fez. E continua ainda, porque ainda não acabou. Mas, gente, deixa eu dizer pra vocês. A gente já pediu almoço. A gente tá aguardando almoço. Então, a gente vai almoçar. Vamos almoçar ainda. E é isso, gente. Meu esposo, as meninas estão ali no quarto. E eu tô aqui gravando pra vocês. Enquanto eles estão ali no quarto, eu estou aqui conversando com vocês. Mas me digam aqui no comentário, gente, se vocês pensam como eu. Se é dessa forma do domingo, da forma do domingo, de pensar sobre o domingo. O domingo pra mim é, gente, é pra descansar, deitar, dormir, ficar em família, almoçar em família. É, gente, é muito bom. O domingo, quando chega domingo, eu amo quando chega domingo, porque aqui mesmo em casa, no domingo, eu não faço almoço. A gente sempre pede almoço. É algo diferente pra gente comer, de diferente, né? Porque durante a semana eu faço almoço, janta, normal. E a gente quer sempre comer outra coisa, comida de outras pessoas. Algo diferente de outra pessoa. E eu sempre peço aos domingos almoço. E, gente, é muito bom. Aqui onde eu moro, é um silêncio, é uma paz, ó. É isso aqui, gente, é uma paz. E isso aqui é tão bom, sério. Não sei também por conta... A gente vai ficando mais velho, em idade, a gente vai... O que a gente gosta é paz, gente, é sossego, é silêncio. Ai, só comenta aí se eu não estou certa, gente. Acho que até a geração também mais nova, como eu também, que eu sou nova. Nossa geração nova, tá, gente? A nossa geração, a gente gosta muito. Os jovens de hoje em dia, alguns, não são todos, mas alguns preferem ter paz, né, gente? Ter sossego, um sosseguinho. Ai, é muito bom, gente. A paz, o ambiente, sabe aquele silêncio? A gente aproveita, lê um livro, vê uma série, faz algo... Com a família. Gente, assiste um filme, algo do tipo. É muito bom, gente. Eu amo. E eu tô aqui esperando. Tô aqui na minha sala, na sala da minha casa. Eu tenho pra mim que acabou de chegar o almoço. Vou mostrar pra vocês o nosso almoço. A criança. Esses são os estranhos da casa que não gostam de aparecer, mas já estão aparecendo no meu vlog. Esse povo chato não quer aparecer, mas eu quero aparecer no vlog da mamãe. Minha mãe. Eu sou um bebê de mãe. Eu sou um bebê.
Oi, oi, meninas, tudo bem? Já começamos aqui o terceiro dia desse vlog e hoje já é terça-feira. Sim, meninas, já é terça-feira e a gente já está aqui no estúdio novamente para fazer as fotos. Eu estou ansiosa. Já estou aqui maquiada, olha só essa make aqui, gente. Olha só que make mais linda. Vou deixar, gente, aqui o arroba da minha amiga que fez, que produziu todas as makes das meninas. Olha só que coisa mais linda. Eu vou deixar aqui pra vocês o arroba dela, tá? Pra vocês estarem seguindo ela, vendo o trabalho dela, que ela trabalha com excelência. Gente, e as makes dela são perfeitas, ó. Olha só, gente, essa make. Eu tô completamente apaixonada por essa make. E mais ansiosa ainda, gente, pelas fotos que já vai começar. As meninas já estão ali se preparando, as meninas já se maquiaram, como vocês viram, eu também já me maquiei. Gente, eu estou aqui no banheiro do estúdio. Como eu falei pra vocês, meninas, não vou estar mostrando tudo exatamente pra vocês. Vou dar só alguns spoilers de algumas coisas, mas hoje é um dia que vai ficar marcado pra minha memória, né? A verdade, vai ficar marcado na minha memória, porque é um dia de uma realização de um sonho. E esse dia está sendo onde Deus permitiu que eu realizasse esse sonho, tirasse esse projeto do papel para estar realizando, como eu já falei várias e várias vezes. Mas eu estou ressaltando aqui para vocês. E já estamos aqui novamente, o Felipe ali. Hoje ele tá de preto. Outro dia ele estava chorando. E o estúdio de Felipe virou também estúdio de maquiagem. Kelzinha ansiosa para as fotos. E linhada. Hoje eu estou com a dicção maravilhosa. Acabamos de terminar as nossas fotos. O que é que a gente vai fazer? Oxi. É pra você e o menino chegar lá, né? Vai, ó. Sai no... No vlog dela. No vlog. Pronto, gente. A gente já tá indo agora. A gente já tá indo pra casa. Cada uma pras suas casas. Que hoje o dia foi... longo. Agora é a saga do elevador. Eu acho que ele não tá matando. Eu acho que não vai, porque já fechou todo mundo. Ah, é. É. O... descer. Aqui, ó. Todo mundo descer a escada. Terceiro andar. Acabamos de chegar aqui, meninas, para tomar um café depois do ensaio. Vamos tomar um café agora. Olha que lugar lindo, gente. Tá todo temático de São João já. Eu adoro tomar cafezinho aqui, gente. É perfeito o lugar. Olha que lindo, gente, esse lugar. Que fofo. Pode falar, tô vendo. É, você quer qual?
Pode ser isso aí, igual você pediu também. Foi o pão caipira da minha mãe, foi. Eu tô querendo ver essa pão com glacê. Só que eu não sei com o que mais. Azeitonas, entre outros, acompanham o pão francês coberto com mussarela e maçaricada. Decidindo o que queremos. Aí pronto, aí eu fui pra lá, aí eu tava sentindo... Oi, oi, gente. A gente acaba de chegar em casa. Já são 11h30 da noite. Tô aqui super, hiper, mega cansada, mas bem feliz porque o dia foi bem produtivo. Gente, olha só essa make ainda intacta. Perfeita, apenas o batom que já saiu, no caso. Mas a make continua. Thalita, como sempre, dando seu nome, hein, Thalita? Acabei de chegar em casa, como eu falei pra vocês, e já estou indo tirar a make, tomar um banho pra poder dormir, descansar. E já quero finalizar esse vlog aqui pra vocês, já quero finalizar. Quero agradecer a todos vocês que assistiram até o final, que ficaram comigo até o final desse vlog. Então, meninas, eu já quero que vocês comentem aí o que é que vocês acham. Coloca aí nos comentários o que vocês acham que é que vai ser. O que é que eu estou lançando, o que é que eu estou fazendo, que tem tanta surpresa aí. Pronto, comenta aí. Eu já quero também, meninas, que vocês já deixem o like de vocês. Não esquece de compartilhar. Compartilha muito, porque ajuda o nosso canal a crescer, tá? E se você não é inscrito, já se inscreve no nosso canal. E compartilha, não deixa de compartilhar e deixa aí seus comentários abaixo que eu vou estar vendo. E dando um coraçãozinho, tá? A todos que acertaram, eu também já deixo aí os coraçãozinhos pra vocês. Já encerro por aqui o nosso vlog e até o próximo vlog, meninos. Um beijo, tchau!